maioria das calandulas são localizadas no rio Lucala, o maior e importante afluente do rio Kwanza. Fica a cerca de 80 km da cidade de Malanje, capital da província, e a 420 km de Luanda, capital de Angola. Com uma extensão de 410 metros e uma altura de 105 metros, são as segundas maiores da África.